argumentadora e rebelde, como Esperança Garcia, mulher do seu povo como qualquer Maria. Sueli Luz, PG Alencar. Eu conheci a professora Maria Sueli através de textos, entrevistas, até na campanha de 2018. Mas foi a partir da feitura, né, do documentário Esperança Garcia que nós tivemos um convívio mais direto. Isso eu devo ao Chico Lucas, que me apresentou a ela. E a partir daí, eu acho que houve uma troca mútua intelectual também, uma troca de ideias, de amizade, a construção que partiu da pesquisa que ela fez para se chegar ao que nós estamos hoje montando o documentário A Carta de Esperança Garcia. Mas devo dizer, devo ressaltar que a professora Maria, ela tem uma característica muito particular que eu só reconheço quando eu chego nos quilombos e nas comunidades. Não é comum ver reações assim como ela, e já explico por quê, na cidade ou até no meio acadêmico, mas nas comunidades e nos quilombos, sim. Que é aquela pessoa que ela te vê como pessoa. Em primeira instância, ela já te vê sem precisar você falar das referências, do passado, de tua família. Nada disso foi necessário. Logo no início, a gente começou a estabelecer esta relação que eu tenho muito carinho por ela. E tem um outro dado que eu gosto de salientar, porque são pouquíssimas pessoas que eu encontrei na vida que têm essa característica, que é a de ter relações, né, coletiva com as pessoas, ou seja, ela comove e enlaça em comunidade, né, com todos de uma só vez, sejam os amigos, professores, meio acadêmico, alunos, né, pessoas da comunidade, e ela, ao mesmo tempo, com cada um de nós, ela estabelece também laços particulares, né, de conversas entre nós, né, de coisas que são partilhadas e de certa maneira, estabelecida uma cumplicidade entre todos nós. Eu acredito que todas as pessoas que conviveram com a professora Maria têm esta memória de uma relação coletiva que se emociona quando está no conjunto, mas também memórias particulares. Agora, uma coisa eu tenho certeza. Não tem como não chegar num quilombo, não tem como chegar numa comunidade sem lembrar da professora Maria Sueli. Eu acredito até que nós devemos retornar às comunidades, a ter um convívio com as comunidades, a visitar os quilombos, a ampliar nosso trabalho, que possa abraçar este espaço no mundo, porque certamente estamos fazendo uma oração para a professora e certamente estamos transformando a memória da professora Maria numa memória viva, ativa e de ação, não é? É isso, eu guardo com muito carinho tudo que eu tenho vivido com ela. Sueli, nossa grande Sueli. Aqui, para quem está acompanhando, é na comunidade Algodões, na casa do presidente da associação. E aqui, Sueli, ela convivia. Sueli era vivência na comunidade. Por isso, esse carinho. Sueli, alguém sai da cama e ela deita. Ela chega e deita na rede que todos deitam. Bebe no copo que está na bileira, o prato, senta lá na porta. Então, Sueli é presença, Sueli é vivência. Sueli é Sueli. Dizer que ela nos representa, né? Priscila, você é filha da Sueli. E eu quero saber como é a Sueli mãe. Então já começou uma relação desde pequena, desde ainda bebê, de muita proximidade, né? E assim, não só disso, o quanto ela fez o possível e o impossível para sobreviver naquele momento, né? E aí desde então eu só dormia com ela, só queria estar o tempo todo com ela. E aí, a partir disso, eu virei a sombra dela. Onde ela estava, eu estava. Apesar que a gente tem personalidades assim, tem muitas coisas que somos muito parecidas, mas muita coisa também que é muito diferente. Ela sempre me levou para esse lado da leitura, ela sempre me levou para as reuniões dos movimentos sociais, reunião do sindicato, reunião da UMP,
né, da União dos Movimentos das Mulheres Piauienses. Então, todas as, a gente, nós íamos, né, quando ela ia festejar com os amigos, ou ela nos levava, que eu adorava, eu preferia ficar dormindo ali com ela do que dormir em casa sem ela. Mas também nem tudo são flores, né? Então, como a nossa personalidade é um pouco diferente, a gente vivia o tempo todo em conflito, tipo, literalmente assim, ah, essa cor não é amarela, é laranja, ou então virava uma discussão filosófica por conta da discussão da cor. Mas assim, é, o que fica, né? O amor, né? Eu fui amada imensamente por ela e eu a amei com todo o meu coração. E a mensagem que eu consigo ler é que tudo se resolve com amor. Se tem um problema, é com amor que se resolve. Até as feridas, a cura é o amor. Esse luto que eu estou passando agora é o amor que vai curar. Então, assim, e uma coisa que ela fez eu aprender praticamente à força é dividir ela com o mundo. Isso. E, assim, a mulher intelectual que ela é, é, eu me inspiro muito nela. A militante que ela é, a mãe que ela é, a irmã que ela é, a filha que ela é. É um amor que também luta pelas injustiças. Você é feminista igual sua mãe. Em que momento Priscila se tornou feminista? Que eu acho que eu cresci sendo feminista depois que eu tive que me dar conta que eu era feminista, né? Assim, e o que fazer com isso, né? Assim. Então, por exemplo, hoje eu sou advogada e advogo na área de família e na área criminal. E uma das minhas maiores atuações é combater o feminicídio, né, e a violência doméstica. Então, minha atuação jurídica é no combate contra o feminicídio. Mas foi muito antes disso, né? Eu frequentava as reuniões da UMP, da União das Mulheres Piauienses, que inclusive você, Norma, faz parte, é, que agora é a frente. Né? É você olhar para as outras mulheres que estão sendo violentadas e fazer algo. Não se resignar, entendeu? Porque enquanto uma mulher está sofrendo, todas estão sofrendo, todas estão sendo violentadas. Porque quando um direito é derrubado, toda mulher é violentada. Agora, hoje, politicamente, eu me considero feminista, entendeu? É até difícil dizer em que momento, mas teve sim, com certeza, esse momento. Eu só não estou conseguindo definir qual foi. De mim nasce o planeta, absorvemos o contrário. O que tiver que seja, são as pastoras do rosário. Tiver que ser.